Beleza, galera? Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Fep e estamos aqui com a continuação de Craft Legend. E agora que você, assim que terminar a missão do vídeo passado, você vai chegar aqui na base. Vai ter a capitã aqui, a gerente do dirigível. Ela tá aqui, ó, logo ao meu lado. Você vai clicar nela. Configurar. Aqui, no caso, sim, a missão era só entrar no dirigível, certo? Aí você aperta pronto. Beleza. Agora você tem que colocar um troféu lá no dirigível. Colocar ela de novo e configurar. Colocar um troféu qualquer aqui só pra... Beleza. Aperta voltar agora. Agora tem que colocar uma invocação no dirigível. Vamos voltar pra lá novamente. No caso, vocês vão ter que fabricar aqui. Vão ter que ir em defesa estática e fabricar essa daqui. Pronto, galera. Realizei a invocação básica. Vou resgatá-la. Só para vocês verem os itens que você precisa. Você precisa de ferro. E esses outros dois itens aqui. Só que se você estiver precisando muito de ferro e tiver com dificuldade de achar, vai pro lado da neve, que você consegue achar bem mais fácil. Então você vai pegar esse item aqui em construção, vai clicar aqui, coloca em algum lugar aqui. Pronto, coloquei invocação dirigível, agora eu tenho que melhorar a invocação do dirigível para o nível 1. Eu estou fazendo desse jeito aqui, mas vocês podem fazer isso tudo lá dentro do dirigível que já completa as missões automaticamente, tá gente? Agora eu vou melhorar um level aqui. Prontinho, melhorei o nível. Agora tem que incorporar um espírito de invocação. Pronto, agora a gente tem que incorporar. Eu vou escolher os que eu tenho aqui, deixa eu ver qual que tá mais apto aqui na minha opinião. Eu acho que vai ser esse aqui. Não, muito poderoso. Pronto, coloquei o primeiro. Beleza. Agora eu posso voltar à base novamente. Agora eu tenho que melhorar a arma principal do dirigível. Vocês já podem fazer isso tudo lá. Só estou voltando para mostrar aqui para vocês quais são as missões. Aqui você vai clicar aqui na parte de cima aqui em arma principal. Aí você vem aqui e você vai escolher. Melhorar canhão, pode ser. E melhora. Pronto, eu vou voltar aqui para ver que completa a missão. Prontinho. E agora eu vou ter que atacar uma base. Vem aqui, falo com ela. E venho buscar. Pronto, galera. Vai aparecer uma base aqui para a gente atacar. Tá vendo aqui que a pessoa prepara tipo uma armadilha, coloca as torres. Você pode fazer isso na sua base também. A princípio, no começo, você vai se confundir um pouquinho, mas depois você pegando a prática, fica mais prático. Tá vendo aí? Coloca diversas entradas, tipo um labirinto para a base. E coloca umas torres de Tesla também para se proteger. É, galera, tentei aqui, mas não tive sucesso. Mas o importante é só pra completar a missão. Depois vocês vão pegando a mãe aqui, eu vou passar umas dicas pra vocês. Depois que eu pegar a mãe aqui também. Prontinho, terminei essa missão. E a próxima missão seria pegar level 16. Bom, gente, pegando level 16, a próxima missão agora você tem que usar a Jade Dracônica para ativar a Super Lua. Vou mostrar para vocês qual o item que é que vocês vão ativar. É esse daqui, ó, um olho. Parece um olho, né? Então, vocês vão utilizar esse item aqui. Caso você, por algum motivo, não tenha esse item, você vai vir aqui em Shopping.
vai comprar eles por moedas de ouro. Ele tá bem aqui, ó. Busca 500 moedas de ouro. Tá, beleza. Vamos supor que vocês já tenham comprado. Já tem o item que nem eu já tenho aqui. Vocês vão clicar em cima dele e apertar o uso. Beleza. Ativou. Completou a missão. E agora você vai ter que matar os 5 monstros da Super Lua. Bom, gente, como é que funciona essa Super Lua? Eu até fiz a missão aqui porque eu fiz um teste antes de mostrar pra vocês. Que é o seguinte, você vai ativar o item e vai esperar ficar à noite. E você tem que dar uma olhadinha na base de vocês, se vocês têm bastante defesa, que nem aqui, eu tenho 2 torres Tesla. E outra coisa, um detalhe muito importante, você tem que saber onde é que respawna monstro. Onde é que os monstros chegam na sua fazenda ou na sua casa, né? Porque ele vai atacar pela direita e vai atacar pela esquerda. Não sei, por algum motivo especial, os monstros vêm aqui por cima na minha base. Eles não vêm por baixo, tá vendo? Olha lá, eles só vêm por cima. E do outro lado, o lado esquerdo, eles vêm logo na parte do meio mesmo. Tá vendo aqui, ó? Se eu ficar um pouquinho, ó, eles aparecem lá automaticamente. Então o que vocês vão precisar? Vocês vão precisar colocar bastante torre, porque vai vir muito monstro. Vai ser bem difícil de matar. Se vocês costumam usar poção, prepara bastante poção. E as 2 próximas missões é matar 5 monstros dessa horda que vai vir e matar o boss, que é a aparição flamejante. Vamos lá então, galera. Bom, galera, começou o evento, né? E agora tem que preocupar com as defesas da base, né? Estão vendo aqui que já estão... Minhas torres estão defendendo. Vou terminar de fechar aqui, porque às vezes aparece aleatoriamente os bichos aqui. Não sei porquê também. Aí, beleza. Eles não estão conseguindo passar essas torres. Agora vamos verificar por onde eles estão entrando aqui do outro lado. Ó, estão indo por cima. Falei pra vocês? Não entendo por que isso acontece. Eu vou colocar aqui um negócio pra fechar, que eles acabaram quebrando minha base. Vou colocar mais uma defesa aqui. Acho que eu tenho mais uma torre que eu vou tentar colocar também. Não tá conseguindo colocar aqui, não sei porquê. Bom, mas eu acho que tá tudo tranquilo por enquanto. Nossa, eles estão entrando por aqui também. Lembrando de sempre deixar o pet equipado, o level mais alto possível. Vou deixar 3 torres aqui e 3 torres lá. Aí, apareceu a aparição flamejante. Vamos ver onde é que ela tá. Ela aqui, ó. Basicamente, eu não tô fazendo muito esforço, né? Porque... as torres estão batendo, estão tirando muito dano dela, já é o básico para você. Tá matando esse boss. Prontinho, galera, sem mistério nenhum. Claro, você tem que juntar uma grana, e inclusive eu postei um vídeo sobre juntar dinheiro aqui. Eu construí essas torres aqui comprando muita coisa com Ghibli e juntando dinheiro fazendo aquelas fazendas. A galera aqui tá invadindo a base ainda. Fique atento que você matando a fúria, você não termina a missão. Eles continuam invadindo a sua base. Quem puder quebrar, eles vão quebrar. Então depois vocês vão ter que consertar. Então fica de olho neles, porque
meio chatinha essa parte. Ficar quebrando a base, ter que consertar tudo de novo. Pronto, galera. Depois desse caos todo aqui, meio bugado, você vai ter que reconstruir sua base e partir para a próxima missão. Então, galera, para vocês concluírem essa missão, vocês vão ter que fazer o upgrade na bigorna de vocês, até ferro, pelo menos. Eu tô com a bigorna aqui de tungstênio. E a seguir vocês vão em fabricar equipamento, armas mágicas e vem aqui, ó. Infernaralta, esse é um cajado que acredito que seja de fogo. Eu não sei ainda porque eu vou fabricar. Pronto. Eu vou deixar fabricando aqui. E por agora eu vou deixar esse vídeo. Vou concluir esse vídeo agora. E agradeço a galera que tem curtido aí nosso canal. E peço para vocês deixarem o seu gostei. E ativar as notificações, galera, que eu vou continuar a série por causa de vocês, hein? Valeu, galera. Até a próxima. Valeu!